Where the love at? Where the love at? Where the love at? Where the love at? Bora. Renan, vai, Renan. Iniciando pra trocar do KPRV. Ô, Portela, também já tem a polícia GTA da DF chega, também. Chega de falar, tá gravando. Cala a boca, que é de bosta. Olha aí. Do piazinho, velho. 043 está iniciando o patrulhamento que é PQRV. RP 74 está iniciando o patrulhamento que é PQRV. 027 aí com um policial pedindo apoio em troca de tiros aí, que é sério. Eu vou na QT da 0. Vários indivíduos armados aí. É, segunda C aí, que é sério. Que é sério. Sentido ferro velho. Positivo. Vai chegar no Chio lá 01 Nuno. Positivo. QTH aqui embaixo, aqui ó. Aqui ó, troca de tiro, indivíduo de fuzil em fuzil. Joga a frente, guarnição, roda a frente aí. Começando a viatura, hein. Vários indivíduos armados aqui, hein. Você tá de AK, mulher, caralho. Porrada, filho da mãe. Vamos chegar, hein. O Mike tá de boa lá, né? Ah, tem um policial baleado, tem um policial tá baleado. Espero que ela não tá morta não, hein. Ela tá desmaiada só. Tá morta, pô. Agora tá. Alguém pra chamar o IML? Que cai essa aí pelo apoio, hein. Alguém pra chamar o IML? Chamei o IML aí. Acionei. Nossa, seus parceiros pulou lá embaixo, filho. Foi o meu ou foi o Deus? Foi o meu, né? Foi o seu. Cai essa aí. Tá em andamento, quer rio aí? É o QTA. Salvar minha viatura. A equipe aí vai retomar patrulhamento. Patrulhamento intensivo aí. E vamos seguir em frente aqui. Patrulhando aí. Código 2 aí. A 011 aí tá patrulhando pela área da 2ª CIA. Total disposição da rede aí, que é sério. Cara, tá bastante perdido. 27 tá com suspeito de tráfico de drogas na rede aí, que é sério? Aguardando demais informações aí. Onde aí formou o QTH, né? Positivo, QTH tá na mão. Fazendo deslocamento aí. 742 QT aí. Possivelmente na rodovia, QSL. Qual rodovia aí? Positivo. Primeira CIA. Primeira CIA? É, primeira CIA. Onde a gente spawna? É terceira. Positivo. Terceira. Primeira CIA. Começa lá. Começa lá, não vou discutir isso agora, mas pra mim é primeira. Procede uma QRU de tráfico de drogas E027. Positivo. Deslocamento aí. Conforme informada a rede aí na rodovia, QSL. Rodovia 3ª CIA aí. QSL. Positivo, a 742 já tá na próxima rodovia aí. A 011 aí se encontra pela rodovia, QSL. Meu FPS baixa muito, mano. O meu está em 48, 49 FPS. Para de ostentar. Mas eu também acho que rola isso. 38. Meu tá 54, 55, agora 50. Fazendo a ronda, faz a ronda aí, pessoal. Faz a ronda 40. Aí, que aparentemente deu nil. Sumiu do meu mapa aqui. Deu nil?
Deu Nil aí, equipes? Deu Nil, sumiu do meu mapa aqui, hein? Deu Nil. Ficou aqui por essa. Por esse QTH? Nil, por esse QTH aí. Estaciona a viatura aí, vou fazer umas buscas aí. Não custa nada, né? Encosta as barcas aí. Ai! Putz, é alto. Tem uma mulher aqui embaixo. Tem uma mulher aqui embaixo. Armada. Tá armada? Tem uma mulher armada ali embaixo. Tem armada. Armada. Baleada, baleada. Alvejada. Calibre 12. Vou tirar uma print disso. Não, print tem bastante disso. Guarnição aí, aqui. Pera aí, a equipe de 043 vai retomar o patrulhamento, que é pegar ele. Recolhe o armamento. Pera aí, pera aí. Pera aí, 43. Qual que tem aí? Onde é que tem uma escada aqui pra nós subir, cara? Aqui, ó. A equipe vai retomar. Ô, Chico, tem que cair essas guarnições aí, hein? Disponha. Equipe de pato, mãe vai retomar o patrulhamento. O Popom jogou um assalto pra mim aqui. O Formiga tá com o microfone bugado aqui, é sério. QTH na mão? Não é, eu falo. Acabou de pagar QTH, hein? Eu não QTI. Quem tem QRU aí? 742. Nossa, o carro atropelou o Scar. Qual que é QRU? Não vou falar pra nada com você. Deve ser goiano. Pagou QTH, QTI. Passa. Sim. Sentido primeira e segunda CIA ou não? Terceira CIA aí, terceira. Sai! Qual que é o QRU aí? Dá um RPT no QTC, por gentileza. Um assalto em andamento aí, copiou? SLTKS. É verdade que o Bazinga é polícia? Tá gravando. Cala a boca, piá. Meu caramba. Vai dar kick nele, kick de IP ainda, velho. Não é atrapalhando a gravação, cara. Olha o tipo. Deixa o Bazinga quieto, ele virou PM. Desculpa. Cara. Esses dias ele virou PM. Desculpa. Agora que eu fui fragar que você está falando. Dá pra dar QTA na QRU aí, puxa, a criatura crachou ali. Você tá numa gravação importante, gravando um vídeo, o cara vem uma pergunta dessa? .027 acionando o cupom aí. Foi mal. Positivo, QRU na área. Tá QRU QRU na rede aí. Policial pedindo apoio. Positivo, vamos embora. Vamos fechar esse cara aqui, ó. O que é um acidente aqui, ó? Pera aí. Tem um carro batido aqui, hein? Acidente grave aí. Acidente grave na rede, hein? Vocês estão bem longe. É, por gentileza aí, quem tiver como acionar SAMU, essas coisas aí, ó. Nossa, velho, olha o carro. A 027 tem. A 027 tem. Vem aqui que o carro tá feio, destruído. Acho que eu tô errado. Eu vou acionar o IML porque o mesmo já aparentando tá em óbito já, hein? Tá em ele chegando tá no QTH, hein? Boa noite. Eita. MML é doido, mano. MML aqui é doido mesmo. Quer descer do carro, mas tá de boa. E MML é bem doido. Meu caramba. Eu sei que não pode mexer na prova lá, mas eu tive que mexer pra mencionar o guincho. Fechar aqui. A gente tá vindo aí já também? Tá vindo? Ah, tá. Passei quase direto, né? A equipe do SAMU também já tá aqui. O que tá rolando aí, guarnições?
Eu tô com... Sabe patrulhamento aí? Uma pessoa de um potencial de terrorismo, que é sério. Brevidade aí. É sério? Você é a equipe do Pátamo e vai ter que aquecer. Chegando pela área, hein? Nossa. Opa. O corpo foi retirado aí, vamos... Enquetei aí a carreira do senhor. Correu, pinote. Procede, carreira? Procede, tá pinoteando a pé, hein? É new de arma, cuidado. Jesus. Opa, arma. Indivíduo baleado. Eu vi essas barbeiragens. Meu pai. Eu vi essas barbeiragens. Aí, arma aí. Manja aqui no Paraná. É, faz o... Eu nego o ML já, hein. PT-40 aí. Minha viatura lá. No QTH. ML acionado já? Deixa as vias aí. Veículo tomado de roubo aí. Qual o QTH? Veículo? Tem informação? Faction. Tem um tetinho preto aí. Stax tá de brincadeira com a minha cara. Só... Ixi, é o táxi, tá mais lá. Fica aí que eu vou passar por aí. PS meu baixou pra caramba. Vai passar pra cá? É que nós estamos todos juntos. Positivo. Chegar a Nil perto, hein? Chegar a Nil. Próxima à esquerda, que é sério. Próxima à esquerda. Ó, vai. Botadinha, bota pra dar rena, vai pegar ele. Pega. Aqui, dá aqui, reta, aqui, vai pegar aqui. Santa barbeiragem. Desce. Tá de frente. Pegou de frente, Tinder. Bom trabalho aí, hein. Bom trabalho. Várias viaturas show. No QTH. Nossa, reagiu, nossa, velho. Tiro. Deu reação, hein. Tiro foi o que não faltou, hein. Tem que guinchar o veículo aí. Rapaz. Os dois veículos. Qual os dois veículos aí? Ah, esse da frente. Esse aqui é de uma cidadã. Sou uma cidadã de bem. Eu tô com luto tiroteio com muito suspeito também, hein. Vixe. Puxa. Puxa, vamos lá. Vai, deixa eu abrir caminho. Tô ouvindo tiro. Bora. Tá perto, hein. Viatura do Renan. Cantou pneu até altas horas. Nossa! Meu pai! Mesmo, chega fazendo barulho mesmo. Vamos chegar fazendo barulho. Só dá pajeiro aqui. Pode pegar a próxima direita aí. Vai, pode. Quebra a direita. E agora? Aqui! De frente aí, ó! Policiais baleados! Guys! Eita! Avança! Na viatura! Vai redura! Entra no armazém. Entra pra dentro! Tá ouvindo tiro de fuzil ainda? Tô ouvindo ainda. Vai, entra! Invade! Veículo em prontidão aqui já, hein! Invade tudo. Tem um veículo... Dentro da construção lá, QSL. Dentro da construção lá.
Atravessou a rua correndo. Atravessou a rua, tá. Apoio, apoio, apoio. Apoio, apoio. Tem mais. Tá aqui fora. Mas dentro da construção aqui ao lado aqui da rua. Tem gente passando em cima. Olha, tem trabalhador. MBL, acho que a... Tem um oficial pedindo apoio com brevidade também na rede agora. Tô com distúrbio em larga escala, PSL. Vamos. Viatura fica preservando o local aí. Nós estamos em 3 viaturas só? Vai na onde? Vai, Nicole. Beleza, cara. Vai, Steve. Decide logo. Bora. Bora, vamos no distúrbio. Tanta que é rio numa noite só, hein? Pra mim até amanheceu já, pra você ter noção. É que o meu tempo tá no tempo real. Você é rico, né? Nossa, essas curvas é da hora, hein? Eu acho massa essa parte que você tá passando aí, Tienix. Essa rua eu acho da hora. Bora, vem. Aqui, passei aqui, direto, mas tá valendo. Que tem a... Eita, RPG. Ah, não sei. Nossa, velho, tá agredindo os polícia. É briga, pega a arma de borracha. Pega a bala de borracha. Ó, tiro de bazuca. RPG. Pra cá. Ah, aqui ó, mataram o indivíduo que tá... Um tava de 38. Tem RPG aqui. Eu não tiro, a minha seta tá próxima aqui, hein. Tô pulando a cerquinha aqui, vou ver. Alguém se eu deu pego. Alguém deu tiro de RPG. Vou ver se eu pego aqui, ó. Alguém deu tiro de RPG. Positivo, estão dando tiro de bazuca aí. Na hora que eu cheguei, a viatura já foi recebida. Um tiro de RPG. A Samu capotou aqui, ó. Alguém pode chamar o IML ali. Já tá new? O B que é new, não tem ninguém. Fazer um patrulhamento com vistas, hein. Faz um patrulhamento aí. Não, nem deu pulo então. Que tem indivíduos armados de bazuca aí, hein. Nem tem C pelo que é TH. Com vistas, faz patrulhamento com vistas aí. Vou fazer um patrulhamento ao redor todo aí pra nós ver se acha mais algum suspeito que é sério. O 27 vai deixar as duas guarnições aí e vai deslocar pra ocorrência cedida a ele. Ah, bastante correria por aqui. Só cidadão de bem. Deve ter pinoteado esse tio. Tem alguém que tá soprando o microfone aí pra ficar legal. Sim. Quem é que tá soprando, o Anders? A 027 aí tá deslocando pra um policial pedindo apoio aí. Positivo, QTI, pode dar QTA aqui que o indivíduo deve ter pinoteado, hein. Positivo. O túnel aqui, QSL. Sentido túnel aí. Ah, 043 é QTI. Túnel? Positivo. Scar deu QRX aí, não vai retornar? E o Formiga? Positivo. Amanhecendo o dia, hein. Pô, lá ele não vão retornar, eu acho. Formou a rede ele. Ah, aqui é sério. Prosseguiu dentro do túnel, né? Toma. Positivo.
Positivo, estamos dentro do túnel. Tá sério. Voltar à base Rotan. Sai, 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 sai. Call in backup. Pega a esquerda aqui, viu, 4-3. Próxima Times Square aqui, QSL. Próxima Times Square. QSL. Vai jogando, direito. Vai jogando na rede. Direito ou esquerdo, Renan? É, de esquerda, esqueci. Desculpa, pessoal. O tipo, o cara faltou a escola. Né? Pega sentido. Ô, louco, bicho. Que isso? Ah, não vou jogar mais também. Não vou jogar mais também. Vou de frente. Brincadeira, Zapata. Vou andar de frente. Vou andar de frente. Vou andar de frente. Ó, o cara caiu lá. Vai, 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 vai. Esses caras. O tiro que se acaba. Ô, meu senhor, tiros. Joguei por cima, joguei por cima. Tiro, mijaram. Chegou, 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 Vettori chegou. Chegamos pra controlar a situação. Já era. Só tô confirmando aqui se ele está morto mesmo. 50? Sim. Tem alguns curiosos, vou dar uns tiros de elastômero pra lá. Nossa, cara, faz tempo que eu não vi essa torre aqui, hein? Olha lá no mar. Viu, Rafael?